Olá, meu amigo, meus amigos, tudo bem? Que a graça do Filho de Deus permaneça em vosso coração. Pessoal, hoje eu vou fazer aqui um remédio que eu faço. Eu uso o gengibre, né, que é o curcuma, tá? E uso também o gengibre, aliás, o gengibre, perdoa, o gengibre. E esse aqui é o açafrão. Tá, eu confundi aqui, tá? Esse aqui é o açafrão e esse aqui é o gengibre. Então, eu vou usar o gengibre, vou usar uma banana, vou usar uma maçã, né? E vou usar um copo de água. Aí você corta mais, você pode usar também outro tipo de ingrediente que você pode fazer. Esse aqui eu vou usar uma maçã. Esse remédio que eu faço aqui, além de ser uma vitamina, né, ele desinflama toda a parte do seu corpo, dor de coluna, qualquer tipo de dor que você tiver, isso aqui elimina. Só que você tem que tomar por 7 dias, durante a semana inteira, durante todos os dias de manhã, em jejum, você pode fazer esse procedimento. Então você vai colocar uma maçã, né? Tá vendo? Coloquei uma maçã, né? Maçã igual. É uma maçã pequena, né? Se for uma maçã grande, pode colocar a metade, tá? Eu vou colocar uma maçã pequenininha, depois coloquei inteira, com casca, né? Lava bem a maçã, né? Que nem eu lavei. Aí você pega a banana, casca a banana. Tira a banana também. Você faz esse procedimento aqui, coloca no liquidificador, você põe no liquidificador, certo? Corta tudinho. Aí você pega o curcuma, corta ele miudinho. Junto com o gengibre. Geralmente eu coloco água, tá? Coloco água. Agora você vai pegar, coloca água do filtro, né? E deixa bater bem. Aí você pega. Vou colocar um pouco de leite em pó, que é para dar um sabor diferente, aquela cortada. Três. Coloquei 3 colheres de leite em pó bem cheio. E agora eu vou bater ele no liquidificador. Bater no liquidificador.
sais que Thomas, oh, comme qui fait quoi? Isso aqui, esse amarelo é do curcuma, tá? É do curcuma, esse amarelo aqui. Esse aqui é um remédio natural que você pode tomar ele uma vez por semana, tá? Aí depois você dá um intervalo de uma semana, você toma mais uma vez por semana novamente, tá? É, se você não tiver leite, não tiver maçã, não tem problema, você pode usar limão, água, curcuma e o gengibre puro. E se você tiver outras frutas, pode colocar também. Ah, se não tiver leite em pó, pode colocar leite líquido também. Tudo bem? Então, esse aqui é um remédio natural que a gente toma. E eu tomo ele durante 2 vezes no mês. Um dia, uma semana sim, uma semana não. Você toma todo dia de manhã e você vai se sentir outra pessoa. Desinflama, dores nas pernas, dores no corpo, dores na coluna, diversas dores. Tem que tomar tudo, tá? Não pode guardar. Não pode guardar. Tá aí pra você. Um forte abraço. Fique com Deus. Qualquer dúvida, pode tirar lá na descrição do vídeo. Um abraço, fique com Deus e que Deus abençoe grandiosamente.